ótima segunda-feira para você. Que coisa boa! É mais uma semana de trabalho. Temos a bênção de Deus, temos o cuidado de Deus. Que essa sua segunda-feira seja maravilhosa. Quer saber como que ela pode ser melhor ainda? Separa hoje um tempinho para estar na presença de Deus. Põe lá o seu celular para despertar, sei lá, daqui 5 minutos. E para e começa a orar. Fala com Deus 5 minutos que seja. Pode falar mais se você quiser e gostar, mas pelo menos 5 minutos fale com Deus. Ouça a voz dele através da palavra. Os nossos dias, eles são mais felizes quando a gente para ouvir a voz de Deus. E nós estamos nessa semana estudando sobre a nova aliança. Sábado e domingo a gente estudou praticamente o mesmo texto, Jeremias 31, do verso 31 até o 34. E hoje nós vamos olhar outros textos da Bíblia que falam sobre essa nova aliança ou sobre o desejo de Deus para a vida de cada um de nós. Eu quero convidar você a ler a Bíblia aqui em Ezequiel, capítulo 36, e a gente vai focar em dois versículos, o verso 26 e o verso 27. Então abra sua Bíblia aí, Ezequiel 36, verso 26 e verso 27. Aqui o texto ele não fala explicitamente as palavras nova aliança, mas quando a gente lê, você vai identificar junto comigo que tem aqui alguns elementos que pertencem a essa nova aliança. E amanhã, no decorrer da semana, a gente vai estudar um pouquinho mais sobre a nova aliança no Novo Testamento. Tá bom? Então vamos lá. Ezequiel 36, verso 26 e 27. Dar-vos-ei coração novo, e porei dentro de vós um espírito novo. Tirarei de vós o coração de pedra, e darei um coração de carne. Porei dentro de vós o meu espírito, e farei que andeis nos meus estatutos, guardeis os meus juízos e os observareis. Deus, ele está falando de um dia, onde e de um desejo, que ele quer te dar um coração novo. Quando que Deus quer te dar um coração novo? Quando que Deus quer fazer esse transplante de coração? Não é fantástico e maravilhoso você parar a pensar que tem pessoas por aí que estão andando com um coração que não é o coração que elas nasceram? Eu não sei você, mas eu fico assim espantado com a maravilha, né, da ciência, da medicina, que com a bênção de Deus consegue fazer coisas maravilhosas, um transplante de coração. Já parou para pensar na dificuldade que é você fazer um transplante de coração? Pois é isso que Deus propõe fazer para cada filho dele que mora aqui nessa terra. Deus, ele quer fazer um mega transplante de coração. Só que tem um problema. O transplante de coração, ele precisa que o paciente aceite. O paciente tem que desejar. Deus, ele quer pegar e quer tirar o coração de pedra que a gente tem e ele quer nos dar um coração de carne. Isso aqui é obviamente uma expressão, né? Quando a gente fala coração de pedra, às vezes a gente até fala, ah, falando é um coração de pedra, a gente diz que é um coração duro, né? Não se emociona, ou a pessoa não, sabe, parece que não, os sentimentos não alcançam ela, né? Um coração de pedra. Ninguém tem de fato um coração de pedra. Mas o texto está falando aqui que se alguém tiver, essa pessoa não pode ser humana, essa pessoa não pode viver. Um coração de pedra não bombeia sangue? Um coração de pedra não mantém ali as funções do corpo funcionando? Ninguém tem um coração de pedra de verdade. Mas esse coração de pedra, ele pode se manifestar muitas vezes nas atitudes. Tem pessoas que até têm um coração de carne físico batendo aqui. Mas muitas vezes quando a Bíblia fala a palavra coração, ela está se referindo à mente. Ela está se referindo ao nosso interior. E essas pessoas, embora no exterior elas tenham tudo que um ser humano tenha, no interior talvez elas já tenham perdido a sua humanidade. Já parou para pensar nisso? Quando você tem um coração de pedra, isso quer dizer que você não está atento ao sofrimento do seu irmão. Quando você tem um coração de pedra, isso quer dizer que você não está atento à voz de Deus. Quando você tem um coração de pedra, isso quer dizer que você não se importa com os outros, se importa apenas consigo mesmo. E a triste realidade é admitir que todos nós temos um coração de pedra. Todos nós temos o pecado dentro da gente que desumaniza as pessoas, desumaniza a criação de Deus. Deus, ele quer fazer um transplante de coração em você. Deus, ele quer pegar o seu coração de pedra, ele quer dar um coração de carne. Agora, como que isso acontece? O verso 27 nos explica. Através do Espírito Santo. Deus, ele quer colocar dentro de você o Espírito dele, para que através do Espírito Santo você possa ser humano de verdade. É só quando Deus habita no teu coração que você se torna humano.
Quando você expulsa a presença de Deus de dentro de você, então você vai lentamente se tornando menos humano e se tornando mais pedra. Você quer ter um coração de carne? Quer ter a bênção de Deus? Quer ter realmente a vida, a vontade de Deus impressa na sua vida, impressa na sua mente, no seu coração? Então permita que o Espírito Santo entre e habite em você. E para isso nós precisamos orar. Vamos orar juntos? Senhor Deus, muito obrigado. Porque mesmo com esse coração de pedra que a gente tem, o Senhor nos ama e quer nos transformar. Para isso, Pai, precisamos do Teu Espírito Santo. Que esse Teu Espírito venha e faça com que a nova aliança seja cumprida na nossa vida. É o que nós pedimos em nome e por amor de Jesus. Amém.